Olha só essa frase. Antes de sair para a folia, faça doação de sangue. Esse é um pedido da direção do Hemo Ottone, no Vale do Mucuri, o único banco de sangue do Nordeste Mineiro. É que as doações do período de carnaval costumam diminuir. A coordenadora diz que a proximidade do carnaval requer a presença de doadores no Hemo Ottone. Precisa que os doadores eles continuem vindo durante esse período, para que a gente possa abastecer os nossos estoques para a época do carnaval, onde a gente pode ter algumas situações como acidentes que vão aumentar a demanda. Ana é doadora de carteirinha. Ela tem consciência que o ato de doar sangue regularmente salva vidas. É um convite que todos, né, venham, pois um dia a gente não sabe o dia de amanhã, a gente pode também estar precisando um dia, né? Mas pensando assim, isso é um gesto de amor, que venham todos, né, participar. Isso é uma coisa que todo mundo pode estar fazendo. Dessa vez, ela fez a doação para a mãe de uma amiga e pede que mais pessoas façam um gesto por amor ao próximo. Isso aí é um gesto de amor, né? As pessoas estão internadas, precisando de uma gota de sangue nossa, que estamos saudáveis. E isso aí eu já faço há um tempo. Mas hoje está sendo assim bem específico para a mãe de uma amiga minha, senhora Dormezina, que está internada. Eu falei com ela que eu ia vir hoje e assim estou aqui para cumprir o que eu havia dito. No trabalho comunitário, a agente de saúde, Ana, diz ser comum receber pedidos de doação de sangue, por isso é doadora. Nós temos os grupos e geralmente tem sim esses pedidos para a gente estar compartilhando e sempre a gente está, né, fazendo essa corrente para o bem, né? A doação de sangue é um gesto de amor que todos possam colocar na cabecinha aí, que é rápido, é simples, talvez muita gente tem medo, né? Mas não é bem assim não, é tudo muito rápido e muito seguro. Na tabela de utilização de hemoderivados, o plasma pode ser congelado e mantido por até um ano. O sangue vermelho pode durar até 40 dias, mas as plaquetas apenas 5 dias. E são elas as responsáveis pelo tratamento dos pacientes, principalmente contaminados com zika e chikungunya. No carnaval, quem fizer uso de bebida alcoólica pode doar sangue se respeitar o tempo limite, segundo a enfermeira. A bebida alcoólica ela impede a doação se em uso esporádico, como no caso do carnaval, a pessoa que só vai beber no carnaval, impede a doação por 12 horas. Então, depois do carnaval, passado 12 horas, se a pessoa bebeu, ela pode já comparecer para doar. O único banco de sangue para atender pacientes de 60 municípios, o Hemo Ottone faz campanhas constantes para manter o estoque em alta, de acordo com Márcia. As campanhas elas são importantes, mas o doador de rotina ele é tão importante quanto, porque ele nos abastece desse hemocomponente, né, que vai ser utilizado no caso dessas doenças como zika e chikungunya e no caso de sangramentos, que é a plaqueta.